Um dia, Jesus estava orando quando um dos seus discípulos pediu que lhes ensinasse como rezar. E Jesus ensinou como está escrito em Lucas 11, 2, 4. Pai, santificado seja o vosso nome, venha o vosso reino, dai-nos hoje o pão necessário ao nosso sustento, perdoai-nos os nossos pecados, pois também nós perdoamos àqueles que nos ofenderam, e não nos deixeis cair em tentação. O Pai Nosso é a oração das orações. É a oração perfeita, nascida do coração sagrado de Jesus. Nela, o Mestre coloca em nossos lábios o segredo da oração respondida. Primeiro, aprendemos a chamar Deus de Pai. Ou melhor ainda, Papaizinho querido. Jesus nos dá acesso à intimidade com Deus. E assim entendemos que quem ama a Deus faz a sua vontade. Santifica o nome de Deus buscando a santidade. Confia na providência divina. Vive o amor pela prática do mesmo perdão recebido de Deus. E por fim, se afasta de tudo o que é mal, pois isto procede do maligno. Em resumo, por meio do Pai Nosso entendemos que Deus sempre nos olha com amor e que seguramente não nos abandona. Aprenda a rezar com os lábios, mas principalmente com o coração. Aprenda a viver o Pai Nosso e você será abençoado. A palavra de Deus nos diz que existe em curso uma batalha espiritual. Por isso, peçamos a proteção de Deus com a oração de São Bento. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão o meu guia. Retira-te, Satanás, nunca mais me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Amém. Você quer entender o que é batalha espiritual, como enfrentá-la e se tornar um vencedor? Então, leia o meu livro Batalha Espiritual, que há muitos anos tem ajudado as pessoas a vencerem as mentiras do demônio. Batalha Espiritual, do Padre Alberto Gambarini, que você encontra nas melhores livrarias católicas perto de você, ou ligando de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11 4667-4353, ou entrando no nosso site www.encontrocomcristo.org.br. Lembre-se, Batalha Espiritual, do Padre Alberto Gambarini.